Tá sim, senhor. Tá sim, senhor. São três, são três. São muitos. São muitos. Parti. Parti um. Só tenho 8 tiros. Não sei se isto dá para meter com a boiada. Tenho 40 no bolso. Parti outro. Parti outro. É cada tiro ou parto um? Tenho 40 no bolso. Ah, olhem também. Olhem também, uns 10. Real. Ainda lá está. Vai aguardar que eles saltem. Ficamos. O gajo vai empurrá-los. O único problema é se alguém dali começa a topar, estás a ver? Ali é que é perigoso. Eles ainda lá estão. Sim, sim. Eles ainda. Então, mas o que é que queres fazer? Salta lá para baixo? Não, não, estamos lá. Se calhar esta sniper, o problema era a sniper. Eu acho que eles já não estão lá. Estão, eles já... Agora estão-se a ajudar um ao outro. A gente sem o Precision Airstrike. Faltaram pelo lado, acho. Lado esquerdo. Eles não são nada de jeito. Pelo menos sniper não são nada de jeito. É dead lá, é dead lá. Está de lado agora. Agora vais ter que saltar, boneco. Ah, pois é. Aí está ele. Puxa as trás. Atenção ali, atenção ali. Montes, caralho! O que é que ela disse? Aquele gancho safou-se, estava a querer montar à força. Vai então uma cobaiada aqui embaixo, meu. Dei um down. Tá bem, a gente aqui à frente. Saímos de trás, pela frente, como é que querem fazer? Naquele edifício tá bem a gente. Sim, vamos tipo ali. Vamos chegar mais um ali. Sim. Vai toda a gente para aquele edifício e eu. Entrando devagarinho. Dei um down ali. Podemos puxar para esse lado, já está um gajo down. Puxa para esse lado, puxa para esse lado, não deixa o gajo fazer reserva. Lá direito. Obrigado, lá direito, lá direito.
Ali? Eu estando para lá, não acertei ninguém. Este edifício está tá fogo aqui dentro. Não entra. É, não, não entra. Está ali embaixo? Chega-te ao pé de nós, não, não tenho este. Ah, pera, tenho. Está aqui três. Aqui. Temos que entrar, ou morremos aqui. Ah, era, mas dá-lhe um tempinho, dá-lhe um tempinho. No andar de cima, não é? Apanhei um mortar aqui do morto. Mete o mortar. Yeah. Matei dois já. Ah, o outro entrou. Não valeu de grande coisa, não é? Já está. Valeu. Claro que valeu, pá. Chegamos bem, vamos nos bem. Eu estava a dizer isto não valeu de nada, mas ainda saiu uma arma mais a despilou. Bom jogo para acabar. Sim. Já, jogamos bem. Categoria. Jogo de merda, tivemos 5 passados. Diz. Estivemos sempre apertados, mas acabamos bem da forte. Não me senti apertado por acaso, senti que estávamos no controle. Estávamos no controle, sempre. Bom, nem quando aqueles dois saíram lá de dentro e vocês estavam atrás da cena, eu pensei, já comi apertado, eles já vinham, eram todos escondidos do gás. Ah, agora no fim só agora no fim, não é? O resto do jogo estava muito controlado. E percebemos que não era para entrar no edifício, deixámos a malta matar-se lá dentro e tal. O Johnny meteu o cluster strike em cima, muito bem metido. Foi bem, jogámos muito bem. Nem me apercebi desse, mas esse cluster strike foi muito bom. Foi. Sim. É injusto o cluster strike, não mata os colegas. Tu metes aquilo e ninguém pode fazer nada e os colegas podem andar à vontade. É um bocado injusto. Até logo, facas. Vai lá, que eu sei que tu queres ir. Já. Johnny, ainda participas ou queres ir dormir?